Se você já se perguntou de onde vem o nome do seu próprio país e ainda não sabe, acompanhe a gente em um passeio pelos 21 países que têm o espanhol como língua oficial ou de fato, onde vamos explorar as origens do nome de cada um deles. Argentina. Quando o navegador espanhol Juan Díaz de Solís chegou à foz do Rio da Prata, em 1516 encontrou os nativos trocando objetos de prata. Isso o levou a acreditar, erroneamente, que o rio estava cheio desse metal, e daí veio o seu nome. O termo Argentina vem do latim argentum, que significa prata, e em alguns documentos, a recém-estabelecida cidade da Prata aparecia como Quiuitas. Argentina, por isso o nome Argentina se espalhou rapidamente por toda a região. Bolívia. Sua etimologia faz uma clara referência ao libertador Simón Bolívar, e de fato, esse país se chamou República de Bolívar. De 11 de agosto a 3 de outubro de 1825, data em que o deputado de Potosí, o reverendo Manuel Martim Cruz, disse o seguinte: Cide Rômulo, Roma, de Bolívar, Bolívia, o que deu origem para que o país passasse a se chamar República da Bolívia. Chile. A origem da palavra Chile é bastante debatida. Uma teoria aponta para a origem quechua, que significa confim, já que se referia ao fim do Império Inca. Outra teoria diz que pode vir da palavra quechua, do Aymara Chili, que significa frio ou neve. Uma terceira teoria afirma que o nome deriva de Chile, que era o nome que os aborígenes davam a uma ave endêmica de cor preta, com manchas amarelas nas asas. Colômbia. O nome Colômbia faz alusão ao explorador Cristóvão Colombo, cujo nome em latim é Christophorus Columbus. E assim indica a segunda estrofe do hino nacional: Independência, grita o mundo americano, se banha em sangue de heróis a terra de Colombo, ao final do século, prócer da independência. O venezuelano Francisco de Miranda utilizou pela primeira vez o termo Colômbia como castelhanização de Colômbia, já empregado em algumas regiões da América do Norte. Costa Rica. Quando Cristóvão Colombo chegou às praias do que hoje é a Costa Rica, ele viu uma grande quantidade de joias que os indígenas usavam, então supôs que havia muito ouro na região, por isso deu o nome de Costa Rica. No entanto, uma teoria defendida pelo pesquisador costarriquenho Dionísio Cabal diz que Costa Rica vem da língua indígena Huetar Coquerica e se referia a como esses indígenas chamavam o seu próprio povo. Tchubá. A etimologia desse nome tem várias teorias. Uma indica sua origem na palavra Ciba, que em taíno significa montanha ou caverna. Outra hipótese sugere a palavra árabe Koba, que significa mesquita com cúpula, devido à forma das montanhas da Baía de Bariai, onde Cristóvão Colombo desembarcou. Uma teoria afirma que a origem vem do taíno Kubanacan, que significa lugar do centro. Equador. Seu nome deriva de sua posição geográfica sobre a linha imaginária do Equador. Essa denominação foi adquirida no ano de 1830, após sua separação da Grande Colômbia, quando os deputados das 3 províncias se reuniram para decidir qual seria o novo nome. Após um intenso debate, um dos deputados se levantou e gritou: "Aqui está a linha que nos atravessa, e por isso o nome será Equador." El Salvador. Dizem que El Salvador corresponde a um encurtamento do nome original deste território. Província de Nosso Senhor Jesus Cristo, o Salvador do mundo, nome dado quando Gonçalo de Alvarado fundou a cidade do Grande São Salvador
em homenagem à transfiguração de Cristo. El Salvador era anteriormente conhecido como Cuscatlán, que significa terra de coisas preciosas. Espanha. Os romanos batizaram o território da Península Ibérica com o nome de Hispânia, que com o tempo derivou no atual Espanha. Acredita-se que Hispânia tem origem fenícia na expressão Hispania, que está associada ao termo I, que significa ilha ou terra. Hispan, que em hebraico e aramaico significa coelho, por isso a Espanha era conhecida como Terra dos Coelhos. Guiné Equatorial. A palavra Guiné foi originalmente designada pelos portugueses para se referir aos territórios que vão do sul do Senegal até o Congo. Acredita-se que foi pela palavra de origem berbere aginal, que significa povo de raça negra. O termo equatorial faz referência à proximidade com a linha do Equador. Antes de continuar, não se esqueça de se inscrever neste canal e ativar o sininho para receber notificações de novos vídeos. Guatemala. A teoria mais difundida sobre sua origem afirma que vem do náhuatl Cuauhtémoc, que significa lugar de florestas ou de muitas árvores. E segundo o historiador Aníbal Chajón, era o nome com que os nativos chamavam a cidade de Ixinché, que é onde se instalou o povo indígena Cachiquel, nativos da região. Honduras. A verdadeira origem desse nome não se sabe com exatidão pelos registros históricos. Sabe-se que Guaimuras foi o primeiro nome que as costas hondurenhas tiveram, devido ao povo indígena que habitava suas costas. Depois, a região foi nomeada Higueras pelos espanhóis, ao verem abóboras flutuando em seus rios, que os Guaimuras chamavam de Ibueras, e em algum ponto não claro da história, o nome mudou para Honduras e Higueras, de onde prosperou apenas Honduras. México. O nome México vem da tradução e simplificação para o espanhol da palavra Metzli-Xictlico, que era como os astecas chamavam sua capital. Essa palavra pode ser traduzida como no centro da lua, já que Metzli significa lua, Xictli significa centro ou umbigo e Co significa lugar. Nicarágua. Dizem que o explorador Gil González Dávila decidiu fundir as palavras Nicarau, que era o nome do chefe indígena daquele território, com a palavra água, já que na região existem grandes corpos d'água. No entanto, há outra teoria que diz que vem do náhuatl Nik-Atel-Náhuatl, que significa aqui junto à água. Uma hipótese afirma que esse nome vem de uma língua indígena nativa e significa muitas borboletas. Ou então, pode ter origem em um povoado de pescadores indígenas descoberto por Antônio Telo de Guzmán em 1515, que significa abundância de peixes. Por outro lado, pode vir do nome de um certo tipo de árvore da região, conhecida em outros países como camoruco. Paraguai, existem múltiplas interpretações sobre a origem desse nome e todas vêm do Guarani. Uma em particular, baseia-se nas palavras para, que significa rajado, guá, que significa lugar, e i, que significa água, portanto se traduz como lugar de água rajada. E acredita-se que isso se refere ao rio Paraguai, cujas águas são turvas e escuras, às vezes apresentando um aspecto rajado. Peru. A etimologia de Peru é amplamente debatida. A explicação mais aceita atribui ao conquistador espanhol Pascoal de Andagoya, quando ouviu falar de um cacique de uma tribo ao sul do Panamá, chamado Viru, que possuía imensas riquezas. Ao começar sua exploração, ele denominou toda a região ao sul do Panamá. Com esse nome, perpetuou-se e evoluiu no Peru, mesmo que Andagoya nunca tenha chegado a pisar em solo peruano. Porto Rico.
Quando Cristóvão Colombo chegou à ilha em 1493, ele a batizou como San Juan Bautista, o porto que foi fundado e que passou a ser a capital da ilha. Despachava generosas quantidades de ouro para a Espanha, com isso ganhou o nome de Porto Rico. Com o tempo, a cidade recuperou o nome original dado por Colombo, San Juan, e Porto Rico passou a denominar toda a ilha. República Dominicana. Bartolomeu Colombo, irmão de Cristóvão Colombo, batizou a primeira cidade espanhola nas Américas com o nome de Santo Domingo, em homenagem a Santo Domingo de Guzmán, fundador da Ordem dos Dominicanos e primeiros pregadores que chegaram à ilha. Quando os dominicanos se separaram do Haiti, decidiram se chamar República Dominicana, em reconhecimento à ordem religiosa dos padres dominicanos. Uruguai. Esse nome vem da língua guarani, embora sua interpretação tenha diversas teorias. Uma das teorias aponta que Uru é o nome de uma ave que habita a região. Guá significa proveniente de, e I significa água ou rio, por isso a tradução seria Rio dos Uru. Outra teoria diz que o Uru deve ser interpretado como pássaros em geral, então a tradução seria Rio dos Pássaros. Venezuela. Quando os exploradores Alonso de Ojeda e Américo Vespúcio chegaram ao lago de Maracaibo e viram que as moradias dos povos nativos das costas estavam construídas sobre estacas de madeira, eles se lembraram da cidade italiana de Veneza, por isso batizaram o lugar como Veneziola, que significa a pequena Veneza. Posteriormente, o nome se tornou Venezuela. E isso é tudo por hoje. Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever neste canal. Também te convido a ativar o sininho para te lembrar quando houver um novo vídeo. Até logo, até logo!